Es una honra para mí, para esta WordCamp, yo creo que para toda la WordCamp aquí a nivel galego, a nivel de España, recibir a José Freitas, porque hay unos meses la comunidad galega envió a dos de sus miembros a la WordCamp Lisboa, a la primera charla nonos idioma, fuera de Galicia. Ahora yo creo que profundizamos un poco en esta relación, de esta hermandad de las comunidades galegas, españolas y portuguesas, con la primera charla en portugués en España. José, que fue jornalista, ayuda a pequeñas y medianas empresas a crear estrategias de comunicación para tener más clientes. Esforzado defensor de la comunidad de WordPress, uno o dos líderes de la próxima WordCamp Europe, que se celebrará en Oporto 2020, así que esperamos ver a todos allí. Ven compartir con nosotros, con sus superpoderes. Bienvenido, José. Obrigado. Quando eram pequenos, vocês tinham o desejo de ter algum superpoder? Eu tinha. Quem é que mais tinha desejos de ter um superpoder? Eu gostava de voar. Montes? Voar. Voar? Também. Invisível. Invisível? A maior parte dos pequenos quer ter um superpoder. Eu também queria. Infelizmente, não tinha nenhum. Não conseguia voar, não conseguia tirar-me contra as paredes sem me magoar, não conseguia ser invisível. Até que, alguns anos depois, eu descobri que tinha um superpoder dos grandes. Um superpoder gigante. É sobre isso que vos vou falar, porque não sou eu apenas que tenho esse superpoder. Todos vocês que estão aqui têm esse superpoder. Todos aqueles que estão aqui em cima, na outra sala, também têm esse superpoder. Todos aqueles que estão aqui dentro hoje a participar no WordCamp também têm um superpoder. Tudo começou quando um dia uma cliente telefonou para a nossa empresa. Não fui eu que atendi essa chamada, mas vamos supor que esse telefonema foi atendido por mim. Alô? Blá, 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 blá. Blá, blá, blá. Blá, então, a cliente apresentou-nos um problema. Ela precisava de colocar na sua tenda de e-commerce, na sua loja online, um sistema de pick-up. A cliente trabalha com uma empresa chamada Chronopost, faz parte do grupo Seur, vocês conhecem, e essa empresa tem um conjunto de pontos de recolha de encomendas, chamados pontos pick-up. Um site dela, ela não tinha este sistema. E queria ter esse sistema porque havia muitos clientes que lhe estavam a pedir. A cliente tinha um problema, agora o problema era meu. Se o problema era meu, tenho que o resolver, porque o nosso objetivo, enquanto trabalhadores do mundo digital, da web, temos que resolver problemas. E o que é que nós precisamos de fazer quando temos um problema? Encontrar uma resposta, uma solução. E foi o que começamos por fazer. Ora, o que é que alguém do mundo WordPress faz quando há um problema para resolver? Vai verificar se é um plugin, certo? É o mais óbvio. E então nós fomos verificar se havia um plugin relacionado com a Chronopost para sistemas de pick-up, eventualmente oficial da própria Chronopost, e encontrei um número completamente inesperado. Em 55 mil plugins que hoje existem, naquela altura eram 50 mil, talvez, 45, 49, em milhares e milhares de plugins havia um estonteante número de zero. Nenhum. Já alguma vez procuraram
por um plugin no mundo WordPress para resolver um problema e encontrassem zero? 2 casos. Ok. Bem-vindos ao meu mundo. Não existe um plugin. Se não existe um plugin, temos que dar um passo seguinte. Qual é o passo seguinte? Vamos fazer um plugin. É, não é? É a resposta que temos que ter para resolver o nosso problema. Aqui não estamos dependentes de nós próprios. Estamos dependentes de outras coisas. E já lá vou contar um desses pequenos detalhes. Ora, o problema é que nós não somos programadores. Nós trabalhamos com programadores, mas não somos programadores. Nós fazemos aquilo que muitas vezes se chama de implementadores de webs, mas não somos programadores. Quando precisamos de trabalho de programação, vamos ter com programadores. Está aqui, por exemplo, o Pedro, que de vez em quando é chamado por nós para nos ajudar em alguns projetos. Ora, aqui neste caso, temos que ir à procura de programadores e pode ser que não encontremos alguém para nos ajudar. Vamos ter que dizer que não vamos fazer o plugin? Não, claro que não. Vamos ter que fazer o plugin, não é? No que depender de nós, vamos ter que fazer o plugin. E então ativamos o nosso superpoder. Eu já vos conto qual é o superpoder, mas tivemos que ativar o nosso superpoder. Pegamos numa capa, colocamos ao pescoço uns óculos ou uma máscara e vamos nós voar ou ser invisíveis. Ora, vamos procurar um programador que domine o e-commerce, que saiba do e-commerce de trás para a frente, da frente para trás. Alguém que conheça aquelas linhas de código, que saiba quais são os filtros, os hooks do e-commerce para resolver todos os problemas. Encontramos esse programador. É um programador com vários plugins feitos, vários plugins no repositório, no diretório de plugins do WordPress. Encontrámo-lo e falamos do nosso problema. Fizemos um plano. Ora, vamos contactar a Chronopost, porque sem a Chronopost não há indicação dos pontos pickup. Sem a ajuda deles não há plugin. Vamos saber o que é que podemos fazer e vamos criar um plugin, se for possível. O plano parecia perfeito. Um plano fantástico. Até ao momento em que batemos à porta da Chronopost. Toc, toc, toc. Senhores da Chronopost, nós queremos fazer um plugin relacionado com os sistemas de pickup. Ah! Bom! A Chronopost permite a algumas empresas, por exemplo, a Nespresso, permite a algumas empresas essa ligação ao sistema deles. Mas aqui era outra história. Apareciam umas pessoas que eles não conheciam, não é uma empresa grande, e colocaram algumas reservas, alguns problemas. Não há API. Há um web service. Chega. Vai ter que chegar. E foi assim que começamos a criar o plugin. Com alguns avanços, alguns recuos. A implementação desse plano demorou-nos, depois de tudo resolvido com a Chronopost, relativamente pouco tempo. Foi um plugin mais ou menos simples de criar. Criamos o plugin, estava pronto, testamos, traduzimos o plugin, porque fizemos em inglês e traduzimos para português, e cumprimos com a cliente. Colocamos no site em funcionamento e ainda hoje está a funcionar. Mas fizemos mais. Nós dissemos que queríamos oferecer este plugin à comunidade WordPress. O plugin não era exclusivo daquela loja, não era apenas para aquele e-commerce, não era somente aquele e-commerce que nós queríamos servir e decidimos oferecer o plugin à comunidade. Então fizemos um acordo com a loja, com o nosso cliente. Foi um acordo fácil de fazer, porque quem assumiu o custo de criação do plugin fomos nós.
Nós pagamos em conjunto com o programador, que nos fez um preço mais baixo, nós pagamos esse preço e oferecemos o plugin à comunidade. É este plugin, ainda está disponível, é usado por cerca de 80 e-commerce em Portugal, que trabalham com a Chronopost para fazer o sistema de pickups. Foi criado pelo Marco Almeida, da Web Dados. Quem em Portugal usa, tem e-commerce, sabe quem é o Marco Almeida, porque tem vários plugins para o e-commerce. Cumprimos a nossa missão, ainda tínhamos a nossa capa vestida, ainda tínhamos a nossa máscara, pudemos gritar vitória, estava feito o objetivo, tínhamos cumprido com o nosso objetivo, com a cliente, com a comunidade. Quem daqui faz parte da comunidade WordPress? Não estou a ver mãos levantadas. Não fazem, quem, as pessoas que não levantaram a mão não fazem nada com WordPress? Nada? Já vamos ver. Fazem webs com WordPress? Ok? Fazem publicações com WordPress? Um blog ou uma coisa do género, fazem publicações com WordPress. Ajudam de alguma forma o WordPress a crescer. Então fazem parte da comunidade WordPress. Só por estarem aqui, hoje, vocês fazem parte da comunidade WordPress. Não se escondam. Vocês fazem parte da comunidade WordPress. E se fazem parte da comunidade WordPress, têm superpoderes. Também podem mudar o mundo. À vossa escala, mas podem mudar o mundo. Nós mudamos a empresa, nós mudamos o mundo, perdão, nós mudamos o mundo de um e-commerce. Nós ajudamos outras 80 tendas online com um plugin. Também os ajudamos. Isto é uma pequena parte do mundo que nós ajudamos. Ninguém faz nada sozinho. O WordPress não se faz sozinho. Nós não fazemos plugins sozinhos. Nós não fazemos webs sozinhos. Nós não fazemos traduções sozinhos. Nós não fazemos a nossa vida sozinho. Por isso é importante esse envolvimento de todos nós numa missão. Porque esta é também a vossa missão. Com o WordPress, nós temos uma missão em mãos. Nós temos um superpoder. Colabora com o WordPress. Podes não estar sempre de acordo com tudo o que se passa no WordPress. Podes dizer, eu não gosto do Gutenberg. Ok? É o teu direito. Tens direito a não gostar do Gutenberg. Tens alternativas. Porque no WordPress há outras pessoas que também não gostam do Gutenberg e têm alternativas. Se tu colaborares, vais ficar sempre servido, mesmo que não queiras usar o Gutenberg, se calhar nunca. Colabora com outras pessoas. Contacta com elas. Envolve-te com essas pessoas. Há quem chame fazer networking. Se calhar seria mais adequado falar em fazer amigos. Fazer conhecidos. Podemos não ter todos como amigos, mas são pessoas que nós conhecemos, pessoas com quem nós conversamos, pessoas com quem podemos colaborar. Com quem, se tivermos uma dúvida, podemos esclarecê-la. Em busca de uma solução para algo que nos está há uma hora a dar cabo da cabeça e não conseguimos encontrar a resposta, se calhar temos alguém no nosso ciclo que nos consegue dar essa resposta em 30 segundos. Ajuda. Ajuda quem vai ter contigo e precisa de algum tipo de ajuda. Mesmo que tu não saibas a resposta,
Se indicares a alguém que sabe, já estás a ajudar. Se me fizerem perguntas sobre matemática, nada. Mas vou encontrar alguém que sabe de matemática para ajudar. Se me fizerem uma pergunta sobre o WordPress que eu não sei responder, eu vou encontrar a pessoa para ajudar a responder essa questão. Alarga com tudo isto a tua esfera de influência. Hoje, daqui, devem sair com, pelo menos, 10 novas pessoas conhecidas ou que vocês passaram a conhecer a partir do WordCamp de Pontevedra. Isto é alargar a vossa esfera de influência. Estou a ver aqui algumas pessoas que conheci o ano passado, neste evento. Ou no evento do ano passado. Este ano, quero não só renovar o conhecimento com essas pessoas, mas também fazer novos conhecimentos. Podemos não ser amigos, mas somos conhecidos. E se eu tiver um dia destes um problema que essa pessoa me pode ajudar a resolver, eu vou bater à porta dessa pessoa. Todos nós queixamo-nos. Isto não está bem. Aquilo não está bem. Aquilo outro não está bem. Mas faz parte da nossa responsabilidade mudarmos o mundo à nossa escala. E se todos nós fizermos um pouco, serão muitas coisas que podemos mudar. Temos essa responsabilidade. Não se escondam. Foi graças a este envolvimento com a comunidade WordPress que um dia eu e outras pessoas do Porto, que é a minha cidade, decidimos vamos candidatar-nos à organização do WordCamp Europa. E isto aconteceu no ano de 2015. Fizemos em 2015 planos para acolher o WordCamp Europa no Porto. Fizemos uma candidatura para receber o WordCamp Europa no Porto em 2017. A comunidade WordPress escolheu entre o Porto e Paris, escolheu Paris. Nós fomos felizes em Paris. Voltamos a Paris. E, como diz o Humphrey Bogart em Casablanca, teremos sempre Paris. Vai ficar na nossa memória. Podíamos ter desistido. Não querem vir ao Porto. Ok. Eles é que perdem. Mas não. Continuamos a trabalhar e fizemos uma outra candidatura para receber o WordCamp Europa em 2020 no Porto. Desta vez, com outras fantásticas candidaturas, a comunidade WordPress escolheu fazer o WordCamp Europa do próximo ano no Porto. Vai ser nos dias 4, 5 e 6. Está a um tirinho da Galiza. Está a um tirinho de toda a Espanha. Bom, de Barcelona está um bocadinho mais que um tirinho. Mas está perto. E, portanto, nós temos muchas ganas de vos receber. Disse bem? No Porto, a 4, 5 e 6 de junho, é aqui, neste edifício, com um jardim, que vos esperamos a todos. Obrigado. As charlas no WordCamp Europa são normalmente em inglês. Sabemos que
Há pessoas que apresentam propostas para fazer charlas em outras línguas. Um dia, quem sabe, teremos. Mas até agora foram sempre em inglês. WordPress ni nada de eso, ¿cómo pueden comenzar a estar dentro de ayudar más a la comunidad WordPress? ¿Qué actividades pueden hacer? Esta mañana, José Ramón Moncho, en la primera presentación, habló sobre cómo te puedes desenvolver en la comunidad WordPress. Puedes desenvolver en meetups, em WordCamps, em WordPress Days. Mas não precisas sequer de te levantar da tua cadeira para te envolveres com a comunidade. Podes ajudar a traduzir. Não precisas de ser programadora para colaborar com a comunidade do WordPress. Podes ajudar a traduzir. Podes ajudar se detectares um erro no WordPress. Se encontrares um problema no WordPress. Podes ajudar a responder às dúvidas de outras pessoas porque tu saberás algo que alguém não sabe. E se souberes a resposta, podes fornecê-la. E se tu não souberes a resposta, tens o superpoder de saber quem pode dar essa resposta. E podes indicar, olha, eu não sei a resposta, mas fala com aquela pessoa que certamente sabe. Podes te envolver de todas as formas, porque tu tens esse superpoder em permanência contigo, basta que o queiras usar. Podes te envolver de inúmeras formas, física ou apenas online, como quiseres, como preferires. O Dia do Contribuidor é um dia fantástico para devolveres ao WordPress algo que o WordPress já te deu a ti. Aqui? Não é necessário, é muito rápida. Ah, para que quede gravado. Que responsabilidade. A pergunta é, quando saem as entradas à venda? Diria outubro. Okay. Neste momento está a começar-se o processo de criação da web. Em outubro deverá começar a venda de entradas. Sim. Obrigado. Freitas. Desculpe, me vou tentar falar em castelhano, apesar de ser português. Caribay te ha preguntado cómo la gente puede empezar a contribuir, pero en cuanto una empresa, una compañía que vive de desarrollo de sites, en cuanto a empresa, ¿cómo podemos estar a contribuir? Como empresa que vives de desarrollo de sites, de webs, puedes contribuir de la misma forma como una persona individual. Una empresa no es una entidad. É um conjunto de pessoas. E esse conjunto de pessoas tem a missão e tem o superpoder de contribuir para o WordPress. Se como uma empresa, se enquanto um conjunto de pessoas, é outra história. Uma empresa pode, enquanto empresa, pode patrocinar eventos do WordPress. Pode apoiar o WordPress através de pagar o salário de um funcionário e oferecer parte do seu tempo ou a totalidade do seu tempo para o WordPress. No WordPress há muitas empresas que têm empregados, pessoas que estão a trabalhar apenas em exclusivo para o WordPress. São pagos pela empresa, mas trabalham para o desenvolvimento do WordPress. Como empresa,
podes, se criaste um plugin, oferecê-lo à comunidade. Colocá-lo gratuitamente no repositório, no diretório de plugins. Pagaste o trabalho de criação desse plugin, ofereceste-o à comunidade. Podes te envolver dessa forma. Podes envolver-te de inúmeras formas, as mesmas formas como simplesmente uma pessoa pode fazer. Organizar um WordCamp como o Pontevedra envolve algum custo. E esse custo não é suportado por nós, porque o nosso bilhete é muito barato. Patrocinando um WordCamp é uma forma de devolver, é uma forma muito importante de devolver à comunidade. E obtém-se alguma visibilidade, alguma projeção e mostra que estamos com a comunidade do WordPress, mostra que a empresa em si também tem um superpoder. Mais? José, muchas gracias por venir. Obrigado. Un regalo de parte de la comunidad por la presentación.